vou resumir com duas palavras. Parabéns! Orgulhosamente vos apresento o Protocolo Águia de Balanceamento. Acompanhe essa revisão após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. O seu canal classe A. O seu canal mais amado do Brasil. Sensacional. Olha o que nós temos ali. S10 de inscrito do canal. Sim, olha lá que top, guerreiros. Ele acompanha o nosso canal, conheceu a gente pela internet e já fez uns dois serviços aqui. Dessa vez eu vou gravar o vídeo dele pro próximo, já pro sábado. Então, esse é um vídeo de sabadão, beleza? Certamente que sim. Olha aí, S10 incrivelmente preta, flex 2.5, 4x2. Olha que beleza, o famoso motor Ecotec. E o óleo que vai nele é o 5W20, beleza? 5W20. Não se esqueçam disso. E olha que coisa interessante, ó. Essa frente aqui, ó. Deixa eu ver o ano certinho. Que essa aqui é a primeira geração dessa caminhonete, nessa frente aí. O facelift, ah, não chegou S dela ainda, quero ver o ano. Mas deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Ele comprou essa caminhonete com 10 mil quilômetros e tem ela até hoje. E já tá com ela aí bons, alguns quilômetros, alguns milhares de quilômetros. E aí eu falei, e aí ele falou, cara, eu não queria vender, cara. Eu queria continuar com ela e comprar outra. Falei, é a sua garbosa, né? Deixa eu mostrar pra vocês o seguinte. Eu preciso dar o S dela aqui pra me ver a quilometragem, certo? Olha aqui, guerreiro. A sapata de freio traseira. Até parece que foi trocado na Águia. Tá vendo aqui uma lubrificação aqui, ó. Uma lubrificação com graxa branca aqui. O Chevrolet tá imitando a gente. Uma lubrificação com graxa branca aqui, ó. Essa aqui é original. Original. Lubrificação com graxa branca aqui embaixo, ó. A sapata, ó. Tá vendo essas letrinhas aqui? São as letrinhas da sapata original. Só que você tá percebendo a espessura da sapata? Ela não tá meia vida, ela tá um quarto de vida. Um terço de vida, vamos dizer assim. Menos de meia vida. E agora? Trocar ou não trocar? Eis a questão. Ela não tá fina a ponto de trocar, mas também não tá, não pode deixar, ainda mais em épocas de chuva. E ele, eu fui levar ele no centro da cidade, guerreiros. Ele falou que pegou um alagado ontem, pegou água aqui. E que interessante, não entrou tanta água aqui dentro, né? Vocês estão vendo, ó, ainda aqui a lubrificação, a graxinha branca aqui, olha aí lá. Certo? Ou foi a gente que fez isso aqui, guerreiros? Ou foi nós que desmontamos essa sapata, lavamos e lubrificamos na outra revisão? Eu acho que foi nós mesmo, hein? Eu acho que isso aqui é protocolo Águia, guerreiros. Eu não vou... Tô na dúvida agora, acho que isso aqui é protocolo Águia. A gente que desmontou, limpou e colocou de volta aí. Essa que é a verdade, vou falar pra vocês. Olha aí, guerreiros, caminhonete, olha só que top, né? Chique show, hein? Chique show. Esse motor Ecotec aí, é o motor que eu falo pra vocês. Caminhonete Flex, a S10, olha. Graças a esse motor, aquela S10 com motor antigo lá da F2, aqueles motores que são Invectra, Monza... Naquele motor lá não compra não. Agora essa aqui, esse motor Ecotec aí, você pode comprar. E olho fechado. Letícia, cadê o S aqui? Pedindo o S ali, guerreiros. Olha aí, ele comentou ontem que pegou uma aguaceira nessa caminhonete. Passou um alagado brutal.
Olha aí. 4x2, né? Não tem a tração dianteira. Se você não precisa da tração dianteira, guerreiros, você precisa de uso mais urbano, pense nessa possibilidade de comprar a 4x2. Por quê? Porque ela fica mais econômica. Como o carro vai ter menos peso para se mover, vai ficar bem mais econômico aqui a caminhonete. Entenderam? Então a gente está vendo aqui, ó, caminhonete muito boa. Vou esperar mais dela chegar para ver o ano e o KM dela para vocês. Não tem nenhum vazamento. Agora aqui, ó, o torrão de terra que ele falou que pegou ontem, olha aí. Netão, não lavou por quê, Netão? Olha, pessoal, o cliente de fora. E ele vai precisar do carro para hoje. Olha, eu vou confirmar ali a data de entrega dela, para que dia que é. E aí eu vou ver certinho. Não dá tempo, guerreiro, você tem que fazer o serviço. Não dá, não adianta você fazer o serviço. Ficar com... É melhor lavar? É, mas não dá, guerreiro, não dá. E final de ano, e sem falar, guerreiro, não é nem o tempo do cliente. Vocês estão olhando aí? Olha a oficina. Olha a oficina. Vocês estão vendo? Oficina ali. Deixa eu mostrar na frente aqui agora. Onde está a garbosa parada aqui, ó? Olha a garbosa parada aqui. Olha aqui, ó. Olha aí. Agendamento, vocês estão vendo? Ou seja, a gente encaixou ele hoje. Também não dá tempo. Se a gente levar para lavar, nós estamos no final do ano, depois não está tendo nem de fazer o serviço. Vamos lá, guerreiros. Olha o que chegou aqui. Chegou o que a gente queria, ó. 70 mil quilômetros, certo? 2014. Então, guerreiros, 2014, essa aqui é a S10. Acho que é a primeira geração com esse motor Ecotec aí. Então, eu acredito que de 2014 diante, 14, 15, ela já vem com esse motor aí. Já vem com esse motor ótimo, esse motor ótimo, guerreiro. Ele não é bom, ele é ótimo, entendeu? Vamos fazer um serviço de freio, como eu falei pra vocês, ó. Aditivo do radiador, bardal, fio de cabine, jogo de sapato, a palheta e os serviços aqui embaixo. Beleza? Com 70 mil quilômetros. Olha o barulho aí, o pau tá cantando aí. O pau tá cantando. Pessoal fazendo serviço pra todo lado. Vai soltar o óleo aí? Então, guerreiros, vamos acompanhar a remoção, a drenagem do óleo do motor. Aí, guerreiros, ó, protocolo Águia em tempo real. O muso limpando o bujão para drenar o óleo. Olha aí, limpa tudo em volta ali, para livrar de qualquer contaminação. Não é tão, mas a gente tá tirando o óleo. Pois é, tá tirando, mas a gente limpa assim mesmo. Beleza? A gente dá um talento aqui, ó. Netão, se tivesse lavado, não precisava. Precisava do mesmo jeito, meu filho. Precisava do mesmo jeito. Só que aqui não dá tempo de lavar, não. Senão, se lavar, depois a caminhonete não entra no encaixe. Que foi encaixada, guerreiros. Não tinha agendamento, ela foi encaixada, essa caminhonete. Que é isso, hein, MC? Dá até pra tirar uma foto, hein, MC? Dá até pra tirar uma foto, hein, meu filho? Olha aí, guerreiros. Passa umas topinhas agora. Como eu falo pra vocês na explicação, o que é o protocolo Águia? Protocolo Águia é uma forma precisa e higiênica de se executar serviços de manutenção mecânica. Todas as peças que nós mexemos, a gente limpa. A gente não lava o carro inteiro, mas o que a gente põe a mão para resolver, para dar manutenção, para reparar, para consertar, esse item, esse conjunto, será devidamente higienizado. Vamos acompanhar aqui a drenagem do óleo do motor. Esse é o motor flex. Vamos ver se esse óleo vai sair mais claro do que nos motores diesel, não é mesmo? Porque o motor flex tem essa característica de não ficar tão escuro o óleo do motor. Olha aí.
Bom, guerreiros, tá bem escurecido sim, olha lá. Bem escuro, como um motor diesel. Bem... Tá bem queimadão mesmo. Também, guerreiro, tá na hora de trocar, né? Não é que tá bem queimado, tá na hora de trocar. Ou seja, tá na hora de fazer o serviço mesmo. Então, é assim mesmo que o óleo sai. Tranquilo? Embora o motor flex, saiu de maneira enegrecida também, escurecida, olha aí. Chique show, né? Vamos fazer a troca de óleos do motor. Conferir o óleo de câmbio óleo de câmbio e do diferencial. E fazer a parte de freios aqui na caminhonete de inscrito. Então, galera, essa aqui é uma caminhonete de um inscrito nosso, aqui do Mato Grosso. Então ela vai ser estrela do próximo sabadão, ela vai ser a estrela do vídeo. Chique show! Sensacional, né? Sensacional! Pensa em se inscrever nesse canal aqui, porque a gente está sempre trazendo. Vamos combinar uma coisa? Pensa em se inscrever nesse canal, dá essa moral pra gente aí. A gente sempre traz esse conteúdo. Esse conteúdo de manutenção 4x4 é aqui. Netão, mas essa caminhonete é 4x2. Manutenção de caminhonete é aqui. Eu até imagino os comentários que vão vir com essas mimizadas que a galera fica dando aí. Beleza, guerreiro? Então, considere se inscrever nesse canal aí. A gente, em 2021, nós tínhamos uma meta de 50 mil inscritos. Vai bater na trave, mas para 2022, se Deus quiser, fecharemos com 100 mil. Beleza? É isso aí. Guerreiro, fala a verdade. Na introdução desse vídeo aqui, eu mostrei o protocolar de balanceamento. Você aplaudiu de pé no começo desse vídeo aí? Sem falsa modéstia, gente, a gente entrega um serviço diferenciado. Este é o conceito de protocolo Águia. Higienização total e absoluta de tudo aquilo que a gente vai dar manutenção nas caminhonetes dos clientes. Onde a gente mexe, a gente limpa, higieniza, faz uma verdadeira asepsia, beleza? A caminhonete que está prosseguindo o serviço, já checamos o óleo do câmbio. Tá ok, certo? Soltou o óleo, vamos colocar o óleo. Não se esqueçam, esse motor Ecotec é o 5W20. Aqui, guerreiros, nessa sapata de freio traseiro, realmente, pelo que eu vi ali, é protocolo Águia. A gente desmontou, na outra revisão dessa caminhonete, a gente desmontou as sapatas, lavou, limpou e lubrificou e montou novamente. Tá vendo? Por isso tá limpinho assim e com a nossa graxa branca. Beleza, guerreiros? Então a gente desmontou e colocou de volta no lugar. Olha como é que fica aí a caminhonete com protocolo Águia. Diferenciado, né? Diferenciado. Está sendo feita está sendo feita a lubrificação, pastilha vai ser trocada, estamos negociando com o cliente ali. S10 Flex, guerreiros. 4x2 de inscrito do canal. Show de bola, né não? Show de bola. Se você for detalhista aí, você percebeu no vídeo o famoso zinabre aqui no borne da bateria, né? Borne não, no polo da bateria. Guerreiro, essa bateria não tá legal, tá? Ela vai ser substituída. Aí na substituição a gente tira esse zinabre daí, tá bom? Vamos colocar uma Eliara aí. Chique, show. Netão, as outras são ruins, não. A gente gosta mais da Eliara aqui. Desde quando eu comecei na mecânica, a bateria boa era Eliar. Então continua, beleza? Então esse zinabrão todo aí, ó, bateria vai ser trocada. Chique show, guerreiro. Netão, de onde vem esse zinabre, Netão? É o polo que ele abre, isso é gases de dentro da bateria que vai saindo aí pelo polo. Eu posso estar enganado, mas esse produção zinabre vem do fato de estar escapando gases aqui do polo da bateria, beleza? Aqui pelo polo, aí cria esse famoso zinabre aí no polo. Chique show! 3 dias depois... Guerreiros, vocês estavam acompanhando agora esse vídeo da S10 aí, certo? Pois é, não deu pra finalizar ele. No dia que a mulher estava aqui na oficina, à tarde eu não pude vir. Eu estava até finalizando o vídeo do Basti no dia dessa caminhonete aí. Aí não finalizei, vamos fazer o seguinte... Deixa eu mostrar para vocês aqui agora a troca de 1000 km do óleo do Basti. Sim,
Como ela andou 1.300 km, vamos deixar ela com óleo novo já para ele, beleza? Eu não falo para vocês que montagem de motor tem que trocar com 1.000 km? Então, é o que nós vamos fazer aqui agora. Certamente que sim. Olha lá o apresentador Mig. Que camisa bonita é essa, hein, Mig? Que é isso, hein? Ó, o Black Neg aqui fazendo uma drenagem do óleo do motor. Vamos ver a cor que vai ser esse óleo, guerreiros, com 1.000 km. Motor novinho, vocês viram a montagem. Vamos ver a cor que ele vai sair. Vamos ver? Olha aí. Impressionante, né, guerreiros? Tal do motor diz, ó. O motor com óleo foi lavado por dentro desse motor. Lavado, totalmente lavado. E com apenas 1.300 km, a cor que sai. Como eu já falei para vocês várias vezes, um carro a diesel, você colocou o óleo dentro do motor, deu partida, vai ficar preto. Não tem jeito, vai ficar preto. Então, para a gente entregar para o Bastille, guerreiros, a gente vai trocar o óleo do motor aqui agora, vocês estão acompanhando a drenagem, óleo do motor, fio do lubrificante, aí ela fica 100% pronta para ele levar para casa. 100% pronta, beleza, guerreiros do BDA? Guerreiros do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Olha lá. Chique show, hein? Chique show. Que uma drenagem do óleo, beleza? Falando em SW4, eu vou colocar para vocês agora aqui um vídeo que eu gravei durante o ano, também de outra caminhonete, outra SW4, mas já modelo do Pitbull. Se eu não me engano, o ano dela é 2014, 13. Naquela safra ali, de 13 a 14. Olha o apresentador que ia aparecer. Aí o seguinte, é um barulho que apareceu na caminhonete. Certo? Mas o vídeo dela eu não consegui também terminar esse vídeo. Então vou juntar esses vídeos que eu não terminei e vamos juntar aqui para um vídeo de sabadão. Beleza? Esse aqui é um vídeo de sabadão. Então daqui a pouco, pergunte ao mecânico. Tem vídeo, né? Talvez não. Pergunte ao mecânico, não é tão, beleza? Mecânico, então vamos lá, acompanha esse vídeo que eu gravei aqui do SW4, mas não terminei. Mecânico Mig. Toyota SW4 com barulho de carro velho. Vocês já viram isso na vida? Poucas as vezes eu vi isso acontecendo. Uma Toyota com barulho de carro velho. Quer ver? Vamos lá. Vai lá, milionário. Quer saber que barulho é esse? Após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo o que você precisa saber sobre manutenção das 4x4 deste nosso Brasil varonil. Então, se você não é inscrito nesse canal, não perde mais tempo. Para ficar por dentro de tudo, é aqui. Se inscrevendo aí agora, beleza? Se inscreve aí. Vamos lá então. Viram que barulho horrendo nesta SW4? Primeira coisa, moçada, quando tem barulho assim, você tira a correia fora e vê se continua o barulho. Para ver se está relacionado com a correia, certo? Então isso foi feito. Vamos lá ver? Então vamos. Como eu sempre digo, que vocês gostam de ver é caminhonete, não é isso? A gente fez o que, moçada? Removemos a correia motriz, certo? Está aqui a correia motriz. Aí você dá a partida e vê se o barulho para. Então, vamos lá. A gente dá a partida na caminhonete. Netão, KM! 136.206. Olha lá. Sereno, né? Olha agora aí, sereno. Nada, só a melodia. Deixa eu colocar perto aqui, ó.
Somente a melodia, certo? Então está relacionado com algum componente da frente do motor. Agora vamos lá desligar novamente. Vamos lá desligar novamente. Certo? Muito bem. Moçada, tá aqui os tensores, esticadores e polias da correia motriz da Hilux, ou correia de acessórios, ou correia externa, certo? Quem acompanha o canal sabe, temos a correia dentada neste compartimento protegido e a correia motriz aqui fora. E não é dentada, ela tem os PKs. PKs são essas estrias aqui na longitudinal. Aí a gente examinou todos os rolamentos, não tem nenhum barulho. O que a gente detectou aqui foi a catraca do alternador. Deixa eu tentar filmar ele, Marcelo. Como é que eu vou filmar essa catraca? Deixa eu pensar aqui. Vai ter que ser de lado aqui, assim, ó. Aí, ó. Essa peça aí, ó. Certo? Essa peça aqui, ó. Ela é uma catraca. Quando o alternador precisa de carga, ela trava. Igual a catraca de bicicleta. Por um lado ela trava e por outro lado ela gira, certo? Aqui, eu já tô mexendo nela aqui. E eu tô sentindo que ela tá raspando. Tá raspando. E tá... Não tá travando, ó. Ó como é que ela tá mole, ó. Pra cá ela gira e pra cá tá patinando, certo? Pra vocês entenderem melhor, vamos ali no outro alternador, ali, em outra caminhonete ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui. O outro alternador. Aqui ele aqui, ó. Tá vendo? Já tá com a polia nova. Certo? Ó. Aqui você... Ela tá travando, ó. Eu acredito que quando a gente tirar fora a polia lá, vai ser melhor pra mostrar pra vocês o defeito daquela polia. Tudo tá indicando que é nessa polia do alternador. Vamos tirar ela fora pra gente examinar. Certo? Aqui na mão eu tô sentindo, ó. Não tá deslizando, não tá muito sem pressão. Ó, tá travadinho aqui. Aquela lá não, beleza? Vamos fazer o seguinte, eu vou tirar fora essa polia de lá e vou mostrar pra vocês com a nova e a velha se eu consigo mostrar a diferença do defeito. Combinado? Então vamos lá, moçada. Vamos fazer esse diagnóstico aí. E a gente já mostra pra vocês assim que tirar a polia fora. Finalizando a troca do óleo aqui do Basti. Olha aí, guerreiros. Sangue espanhol, Repsol Diesel Turbo Brogado, 15W40. Olha para os modelos garboso, é esse aqui, 1540. Troca com no máximo 5 mil quilômetros, no máximo. Ou 6 meses. Netão, e se eu não andar 5 mil, Netão? Você troca, meu filho. Não vai deixar óleo velho aí, não. Troca o óleo. A coisa mais barata de manutenção de qualquer caminhonete, carro, veículo, é óleo e filtro. É o que há de mais barato, mais acessível e o que reflete em maior durabilidade dos componentes. E ainda assim, é o mais negligenciado. Eu ouço cada história desses comentários aí que eu troquei com 20 mil, que eu troquei com 50 mil. Rapaz, troca. Cuida do seu, do que é seu. Cuida do que é seu. Flash neg aí, ó. Chique show. É isso aí. Lá no elevador, onde estava a caminhonete do Basti, tem uma Hilux preta 2020. Olha lá, chegando lá, aquela pretona lá, ó. Incrivelmente preta. Vamos colocar nela o kit conforto, aquele que eu mostrei pra vocês. Vamos instalar lá. E eu trouxe a caminhonete do Basti pra cá, ó. Pra quê, Netão? Pra dar aquele confere nela, certinho, bonitinho. Colocar alguns detalhezinhos e, claro, mostrar pra vocês aqui. Olha que beleza que eu coloquei aqui, ó. O Little Tree, invenção do Dirceu. Gente, mas isso é cheiroso, hein?
Mas é cheiroso, meu amigo. Aqui dentro tá cheiroso agora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui mais um detalhe que eu esqueci de falar no vídeo de sabadão. E era até pedido Basti. Ele falou, Netão, arruma pra mim aí a luz da tração, guerreiros. Então vamos lá, eu vou ligar a tração dela, certo? Ó, tchan. Olha lá no painel, que beleza, hein? Deixa eu virar aqui o pescoço da... Deixa eu virar aqui o pescoço. Olha aí. Olha lá o 4WD. Ó. Vamos lá. Tchan. Tchan. Chique show, guerreiros. É isso aí. Olha que beleza aí, ó. Deixamos a luz da tração funcionando. Bom demais, né? Luz do 4x4. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Então, guerreiros, deixa eu ver se consigo fazer um ângulo na câmera aqui, ó. Ó, vou mexer, vou ligar a chave, tá vendo, ó? Ó, vou puxar a alavanca da tração, ó, olha lá no painel. Olha lá, viu? Ó, vamos de novo, ó. Deixa eu puxar um pouquinho mais pra cá, pra minha mão pegar a mão, vai pegar minha mão e a luzinha lá no painel, ó. Um em cada canto da tela, ó. Ó, apagou lá, tá vendo? Bem no cantinho esquerdo superior, a luz da tração. Aqui no lado direito superior, a minha mão, olha lá, de novo, vamos lá. Tchan, viu aí? A luz da tração, nossa, e a alavanca, hein? Olha que beleza. Chique show, né, guerreiros? Olha só. Rapaz, como eu falo pra você, essas caminhonetes novas que tiraram essa alavanquinha aqui, cara, que desserviço, hein? Que desserviço. Isso aqui pra mim é a essência do 4x4. Essas duas alavanquinhas aqui, ó. É massa demais, duas alavancas de câmbio. Massa demais. Olha lá, novamente, só pra vocês. Ó, você puxou aqui, acendeu lá, tá vendo? Ó, minha mão, ó lá, minha mão, ó. Vou desligar. Vou ligar a tração. Beleza? Então é isso aí. Ó, vai dar partida no modelo garboso. Liga a chave. Essa luzinha bem no meio da molinha, essa luzinha amarelinha. É a luzinha do bola aquecedora. Aí você dá partida. Olha que relógio. Olha que relógio. Top, né? Então, guerreiros, é isso aí. A câmera do Basti tá pronta. Comecei o vídeo com aquela S10 de juíza, S10 de inscrito, certo? S10 de inscrito. Aí não deu para terminar, aí eu aproveitei que seria vídeo sabadão. Vou colocar esses detalhezinhos que faltou do Basti aqui. Ah, não sei se eu mostrei aqui, ó. Olha só. Olha aqui. O Little Tree. Guerreiros, mas tá cheiroso, hein? Cheiroso esse Little Tree aqui. Pensa num aromatizante bom esse tal de Little Tree aqui, ó. Beleza? Quem vem fazer revisão na Águia vai ganhar um desse aí, ó. Todas. Terminou a revisão, ganha um desse aí e ganha os manual. Netão, eu também quero ganhar. Então você traz comigo para fazer revisão ou você vai comprar, certo? Eu acho que vai ficar, guerreiros, na faixa de 40, 50 reais com frete, os dois. Beleza? Aí vai este aqui e mais algumas coisinhas aí junto de brinde. Chique show! Então, e passou por aquela SW4, com aquele barulho que vocês viram, barulho, aquele barulho, guerreiros, é polido alternador. Aquela caminhonete foi no dia de Correria Santa, eu comecei o vídeo dela e não terminei, ela saiu antes que eu chegasse pra filmar o resultado do vídeo, beleza? Então, muito bem, desta maneira, nós não encerramos mais um vídeo de sabadão. Ou melhor, não encerramos mais um vídeo do BDA, nós vamos começar agora. Mas o Pergunte ao Mecânico Netão. Sim. Caminhonete do inscrito. Aquela. S10. A do Basti. Veio de Curitiba. Sensacional. E aqueles dois. Aqueles vídeos que eu tinha começado da SW4. Com barulho na polia do alternador. Ficou bom, né? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Agora. Senta aí e se prepare para mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Peraí. Antes de começar o Pergunte ao Mecânico Netão, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Toyota Hilux, sombriamente preta, com ele mesmo, o menino chinês, fazendo a instalação do kit conforto. Olha aí, guerreiros. Kit conforto, by Águia Hilux 2020 de antes, modelo Pitbull. Olha o tamanho do bichão aí, ó. Olha aí. Beleza? Então, nada melhor que ele mesmo, filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo,
Ó, até a elegância dele pedalando ali, ó. Até pra pedalar o estropício ele é elegante. Olha aí. Vamos instalar o kit conforto. E tá aqui ele mesmo, o apresentador. Com essa linda camisa dele aí, ó. Camisa bonita, hein, apresentador? Camisa bonita, hein? Tá trabalhando, ó. Tá até com luva. Beleza? Agora sim, vamos começar mais um Pergunte ao Mecânico, Netão. Pergunte ao Mecânico, Mig. Mais um sabadão. E chegou o programa que você esperava. Pergunte ao Mecânico Netão e Pergunte ao Mecânico Mig. Aqui o Mig. Domingo tem vídeo? Sim. Não tem vídeo. Ah. Mas vai ter pão com Manoel. Vai comer pão com Manoel. Vai. Muito bem. Guerreiros, vamos começar aqui com uma pergunta dele mesmo. Faz tempo que ele não aparecia. Olha aí. O Zé Povinho. Olha só. Zé Povinho, literalmente, olha o nome aí. O cara suja de barro o nome da marca e quer que tenha bola de cristal. Ou seja, faz reclamação covarde com medo de falar. Coisa de brasileiro, Zé Mané. Já que ele está se apresentando como Zé Mané, prazer, eu sou o Netão e esse aqui é o Mig. E ele vai te entregar o troféu Zé Mané. Aqui está o seu troféu, mereceu. Você mereceu, parabéns. Então tá aqui o seu troféu Zé Mané, beleza? Então tá aqui, ó. Vem buscar, tá? Gente, esse tipo de gente não, né? Guerreiros, esse tipo de comentário é de pessoas que não assistiram o vídeo. Não assistiram. É tipo de gente que assistiu só a introdução, a partir dali tece críticas. Impressionante. Impressionante. Cara, assista o vídeo, cara. Não tem nome, a marca suja de barro. Eu mostrei a marca. Claramente, repito, na cata. Não disse que ela é ruim, eu disse que ela quebrou. Pronto. Tá aí. Se a pessoa da Nakata quiser entrar em contato e pegar esse amortecedor e fazer uma análise. Mas quebrou. Beleza, Zé Povinho? Tinha que ser o Zé Povinho, né? Troféu Zé Mané pra ele. Guerreiros, vocês já sabem que eu já disse aqui algumas vezes. Cuidado com essa onda. Essa verdadeira moda. Esse modismo tal de criptomoeda. Cuidado. Isso aí é uma pirâmide mundial. Sai fora, cara. Sai fora. Netão, por que você está dizendo isso? Por que eu estou dizendo isso? Olha aqui, Miguel. O tal do Mr. David escreveu em inglês aqui num comentário assim, ó. The crypto market has been favorable in the past weeks. I keep missing out opportunity and must set very impression now. Can in the profiling in the crypto market? Aí um tal de Jonathan Young falou assim. There are platforms that can invest and trade your money. They pay you profile in the week that's investing. E assim tem 9 comentários. Isso aqui é robô, gente. Isso aqui é um robô. É alguma coisa que as pessoas estão fazendo um tipo de um spam. Tá aqui no canal, já foi devidamente bloqueado. Vocês viram. Tradução aqui do Netão aqui, que você sabe que eu sou poliglota, né, Mig? Fala inglês aí, Mig. Aí, ó, viu? Mig fala inglês, ó. Ele falou assim, ó. O criptomercado está bem favorável nas últimas semanas. Eu procuro. Eu procuro uma oportunidade que desapareceu. Mas certamente a impaciência não sei o que é do mercado de criptomoeda. Gente, sai fora disso. Como que você vai pegar um dinheiro seu, que você está vendo aqui, certo? Que tem um lastro econômico. Antigamente vocês sabiam que as casas de moeda só poderiam imprimir as notas, as cédulas, moedas, o equivalente que eles tinham de depósito de ouro na casa da moeda, sabiam disso? Hoje acabou esse lastro, né? O lastro econômico. Aí você vai pegar um dinheiro que tem um lastro econômico, de uma economia, de mercado, de prestação de serviço, de produtos, e vai pegar um dinheiro limpo e vai investir num dinheiro que alguém disse que existe. Não, tem um minerador lá que está minerando o PlayStation 5 e estão tirando criptomoeda. Ah, pelo amor de Deus, gente. E você vê as notícias de criptomoeda, é a coisa mais bizarra do mundo. Fulano ganhou 10 milhões de %. Outro no 100 milhões de %. Um investiu. Aí o outro, ah, Neto, se você estiver ganhando dinheiro, você que também está ganhando dinheiro e gosta do nosso canal, parabéns, tá? Parabéns. Você é a exceção que confirma a regra. Você é um que está ganhando dinheiro diante de milhares que estão perdendo ou que perderão. Um amigo meu perdeu o dinheiro desse negócio de criptomoeda porque, segundo
O corretor dele, ele não acordou na hora. Era 3 horas da manhã que ele tinha que acordar para fazer um investimento lá, ele não fez. Interessante, né? 3 horas da manhã, sabiam que alguns dizem que no mundo espiritual 3 horas da manhã é a hora do diabo? Vocês sabiam disso? É, então, que coisa! Pois é, dizem isso porque Jesus Cristo morreu 3 horas da tarde. Então, 3 horas da manhã, que é o contrário, é a hora do diabo. Isso é o que dizem alguns pesquisadores desses negócios aí, mas é só uma curiosidade, tá? Não tem nada a ver com criptomoeda. É interessante, né? Mas não tem nada a ver, não. Portanto, guerreiros, conselho Netão, não invista em criptomoeda, invista na sua profissão, invista no conhecimento maior da sua área, invista no seu negócio, beleza? E aí, se vocês verem comentários de criptomoeda aqui no canal, eu não aprovo e será bloqueado. Eu só tirei esse registro para mostrar para vocês e está apagado, bloqueado. Mais uma entrega de troféu. Mais uma entrega de troféu hoje. Troféu para o Zé Daveni. Ele falou assim, se tivesse uma lavagem, era top. Troféu para o Zé Daveni. Troféu, entrega o troféu para ele. Parabéns, como é que é, Miri? Parabéns, você mereceu. Levanta mais o troféu lá. Parabéns, você mereceu. Ainda, gente, a gente fala de lavagem. Ainda. Agora... Aí vem o desespero, machucando o coração. Eu me entrego... Agora vamos começar com as perguntas. Ah, mais uma curiosidade, olha pra mim aí se vai focar. Lembra que eu imperei que tem a caminhonete do Basti, não é isso? Lembra que eu falei no vídeo dela que a gente tirou a fechadura da porta e tinha uma da Kia lá? Então, aí no dia de gravar o vídeo eu não achei, eu não estava emperequitando a caminhonete e eu achei ali, ó, aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha que se a logomarca vai aparecer, olha aqui, guerreiros, olha aí. Tá vendo aí? Kia Hyundai. Isso aqui tava na porta do Basti, ali do motorista. Chegou aqui e quebrou. Chegou aqui e quebrou. Por incrível que pareça, chegou aqui e quebrou. Tem uma dessas caminhonetes aí que eu não vou falar qual é, mas o motor de partida dela queimou no dia seguinte que ela estava aqui. Deixou aqui, foi embora, queimou o motor de partida. O que você fez, Netão? Dei outro. Fazer o quê? Dá ossos do ofício. Eu prefiro não falar nada para não criar nenhum tipo de desconforto e desconfiança. Mas a partir de agora eu vou fazer um checklist certinho, vou examinar a caminhonete para não acontecer mais isso. Beleza, guerreiros? Agora, já fizemos as devidas apresentações, está aqui o mecânico Mig, ele é o entregador de troféu. Vamos lá, Clodoaldo Cardoso. Boa tarde, minha Blazer 2011 está com muito barulho das rodas, pode ser os amortecedores ruins? Clodoaldo, barulho de roda, cara. Pode ser várias coisas que devem ter checadas. Amortecedor é uma delas. Amortecedor, pivô, bucha de estabilizador, bucha de bandeja, bieleta, rolamento de roda. Então você tem que levar no mecânico. Não tem como a gente falar de barulho de roda pela internet, cara. Não tem. Ah, Neto, na minha cidade só tem mecânico mala. Não, tem um cara aí que é honesto e ele não será mais barato da sua cidade, tenho certeza. Mas é melhor levar nele. Eu fiz uma pesquisa aqui, perguntei para algumas pessoas, perguntei. Você prefere pagar R$500 num concerto e ser bem e trocar todas as peças, ou 250 e o cara não trocar só a metade e ficar com a outra metade? Todo mundo falou, eu prefiro R$500 e que troque tudo. Ou seja, ninguém quer saber do barato mal feito. Quer o preço justo, bem feito. Eu não falei caro, gente. Não é que é caro, ele é mais valioso. Se o mecânico faz um orçamento e coloca todas as peças que ele te falou que ia colocar, então, não tem mais caro, existe um preço justo, beleza? Então, Clodoaldo, leva na sua cidade aí no mecânico para ele ver quem que é certinho aí. Christian Dias, o modelo mais bonito da Toyota, atemporal. Verdade, Guilherme, vamos falar a verdade. Essa SW4, a quadradinha, nessa primeira geração que veio pro Brasil, é linda, né? Linda. Eu pretendo comprar uma para mim. Em breve, tipo assim, quando eu começar minha coleção de cada Toyota, uma delas vai ser essa aí. Uma coleção só de Hilux todos os anos, né, Divas? Sim. Posso ir lá rapidinho? Onde você vai? E o Pipi foi lá, daí eu pensei se essa estrada já se conhece. E ele ainda não
aqui. Então vai lá ver e volta aqui. Fala pro pessoal, já volto já. Já volto já. Edilson Florencio, Netão, tem como trocar a vareta do óleo e o cano que ela passa dentro? Pois a minha não está marcando o óleo direito. De um lado a vareta aparece o óleo, o outro não. Obrigado pela atenção, Deus nos abençoe. Amém, Deus nos abençoe. Edilson, dá sim, cara. Só levar num mecânico aí e trocar a vareta de boa. Tem que ser original, tá? Vareta tem que ser original, porque essas paralelas vêm fora de medida, ou marca mais ou marca menos, vem mais curta ou mais longa. Então, vai na concessionária, ou uma boa opção, na sua cidade não tem aqueles desmanches legalizados que eu ensino pra vocês, que tem lá o carro lá, ó, eu vou tirar essa vareta, aquele carro ali, tem um carro batido, capotado lá, então, daquele carro. Então, vai lá e tira um original, pede o cara, eu quero a vareta e o caninho, beleza? Mas antes, veja o original quanto é pra pedir. Se for Toyota, com certeza, talvez não tenha à disposição, mas o pecista pode pedir para você, com certeza. Edson César, boa noite, Netão. Ontem eu vi uma live sua onde explicava sobre o filtro sensor MAP da Hilux. Já fiz o pedido para trocar da minha, pois começou recentemente a apresentar perca de força e acender a luz do painel. Agora é só esperar chegar a peça e trocá-la. Valeu, forte abraço. Ô Edson, valeu, cara, mas você tinha que ter passado o aparelho antes. Que a luz de injeção é genérica, ela significa vários sensores, pode ser vários sensores, então você precisa ter checado antes. Você teve certeza que era esse sensor mesmo para trocar? Se você teve certeza, beleza, mas guerreiros, é por isso que eu digo para vocês, a única coisa que eu faço aqui pra, com vocês, que nem o rapaz perguntou barulho de suspensão, é só um norte, é você e o seu mecânico aí que tem que decidir que vai ser trocado. Não tem como eu, à distância, falar que é tal coisa ou tal coisa. Não tem. Barulho de roda. Não tem como. Então, César, beleza? Se você já pediu, agora troca. Mas tinha que ter certeza que era isso. Você teve, né? Bom, deve ter tido certeza. Fábio Rios. Netão, isso, meu amigo, temos que mostrar sempre a realidade dos fatos. Se estava quebrado, temos que mostrar. Não importa a opinião, sim o fato do problema que a mecânica está resolvendo para o cliente. Parabéns por mostrar. Confio a cada dia mais em seu parecer e o serviço que sua oficina oferece, beleza? Eu estava lendo aqui e chegou o apresentador. Fábio Rios, cara, essa é a opinião de quem assistiu o vídeo. De quem assistiu o vídeo. O outro Zé Mané não assistiu. Ele assistiu. Ele assistiu. Parabéns. Gente, parabéns. Como eu disse para vocês no vídeo, eu não disse que a Manacata é ruim, entendeu? Não é ruim. Eu disse que quebrou. Agora que a gente está tendo uns problemas com amortecedores dessas marcas que eu já falei. Mas enfim, de qualquer maneira, amortecedor aqui na Águia Automecânica é Caiaba, beleza? O que você estava fazendo ali? O que, que você viu, gordinho? Olha lá, o que, que é isso? Eles vão ver depois, eu vou pôr na foto ali. O que, que é isso? Florivaldo Pereira Machado. Olá, Netão e família. Eu posso ir no encontro com a minha Toyota modelo Garboso 4x2, cabine dupla diesel 2003? Florivaldo, você não pode ir no encontro. Você não pode. Não. Você deve ir no encontro. Ele deve ir, Mig. Fala pra ele, você tem que ir. Mas eu disse, não pode ir. Era só uma pegadinha. Você tem que ir. Era só uma pegadinha. Isso. Pegadinha do Dedé, era só uma pegadinha. Você tem que ir, Florivaldo. Nós queremos conhecer a caminhonete, sua caminhonete 4x2 2003. Ela é alta, chique show. Tem que ir, beleza? Tem que ir. Não, tem que, não, tem não que pode. Ir. Tem que ir. Tem que ir. Tem que ir. Francisco Gilberto Lima. Netão, tem algum tipo de bucha do amortecedor dianteiro paralela que aguente? Se tem, qual marca? Francisco, do amortecedor só original. Algumas pessoas falam aí que tem bucha off-road para colocar, de PU, de não sei o que, não sei o que. Já coloquei várias aqui. As que aguentou a bucha, quebrou o amortecedor. Aí quebrar o amortecedor, vinha aqui a bucha inteira, mas não quebrado. A grande maioria estourava a bucha novamente. Então, cara, é original. Tem que ser original. A original, se tiver cara a da Hilux, compra a da SW4 antiga, que é o mesmo, serve também, é metade do preço, beleza? Mas tem que ser original. Gabriel Queiroz, e se a quilometragem estiver adulterada? Que pergunta interessante, guerreiro. Interessante essa pergunta, Miguel. Qual? Essa pergunta do Gabriel. E se a quilometragem estiver adulterada?
Ele fez essa pergunta naquele vídeo, por que que a correia dentada, por que que a luz de Tebel te acende na Hilux? Guerreiros, ela acende, ela está relacionada ao painel, certo? Tem um sensor no painel lá, que quando dá 100 mil quilômetros, ela acende. Se a sua caminhonete acender fora do programação, qual que é a programação? 100, 200, 300, certo? Se ela acender fora dessa programação, você é quase certeza que foi adulterada a quilometragem. Esses velocímetros analógicos é fácil adulterar, você só desmonta e volta ali com um pulsãozinho bem fino, você volta a quilometragem na mão mesmo. Mas quando você volta, o T-Belt continua funcionando. Se ele acender no meio do nada assim, sem estar 100, 200, 300, 400 mil quilômetros, que é de 100 em 100 que o T-Belt acende, é porque foi voltado a quilometragem, foi adulterado, beleza? Mas aí ele vai funcionar, Gabriel. Já peguei algumas Hilux aqui, acendendo com 249 mil, 278, é porque foi adulterado. Ou melhor, não foi, mas indica que foi, é uma evidência, não é uma prova, beleza? GC, tive o mesmo problema com essa mesma marca de amortecedores em S10. Pronto, mais um inscrito aqui relatando aquilo que eu mostro para vocês. Ele teve, segundo ele, o mesmo problema com a mesma marca no S10. E aqui era uma SW4, uma Toyota. Aquilo que eu disse para vocês um dia. Aqui, de tanto experimentar amortecedor, de marcas reconhecidas até no mercado, antigamente era famosa, número 1 do cachorrinho. Cachorrinho. Eu parei. É só Caiaba. Pronto, não preciso dizer mais nada, certo? É Caiaba aqui na área, pronto, acabou. Inclusive, um inscrito nosso da Maroc, ele vai tocar amortecedor dia 14, ele falou, pede para mim da Caiaba. Tá aqui, já tá pedindo, chegou ali, ó. Gostou da minha camisa da Repsol? Miguel falou que colocar esse chapéu aqui, combinou esse boné? Agora parece que não ficou mais bom. Ah, agora vai ser assim mesmo então. Gilson Santana. Tem lugar de trocar roupa? Depois, agora é essa aqui. Vamos lá, vamos gravar agora. Gilson Santana. Pra falar a verdade, uma revisão como essa merece os aplausos. Parabéns, Gilson Ney da Bahia. Beleza, Gilson. Aplausos pra você, cara. Brigadão. Lá na revisão do Basti, gente. Do Basti lá. Rapaz, dá trabalho fazer um vídeo desse, hein, guerreiros. Dá trabalho. Se ele soubesse... Nossa. Mas valeu a pena, né? Tanto o vídeo quanto a revisão dá trabalho pra fazer. Jonas Cândido Costa, esse manual é só para os modelos Garboso? A minha é 2013, vou comprar uma para você mandar para o amigo Dimas. Ô Jonas Cândido, é só na Garbosa mesmo, só nos modelos Garboso, tá? E até a semi Garboso é um pouco diferente a medida. Só dá nas Garbosa mesmo, de 92 a 2001, tá? Só dá nas Garbosa, beleza? Guerreiros, tem uma nova para vender aí. Eu acredito que vai ficar na faixa de 30 a 40 reais com o frete incluso. Beleza? Com o frete incluso já. Ficou um preço bom, eu acho, né? Gente, teve uma gráfica que trabalhou em cima daquilo para fazer. Nós tiramos o scanner de um original que tinha aqui. Olha só a mão de obra, um scanner. Aí levamos o scanner para lá. Chegou no scanner, ele teve que tirar o fundo, né? Que o scanner caneia junto com o fundo. Tirar aquele fundo, deixar só as letras, desenhar tudo. Pra criar um arquivo pra imprimir num papel de cor verde parecido já. E não é papelzinho fininho, é papel cartão, papel bom. Então, gente, é coisa... Dá trabalho. O pessoal fica pedindo, gente, por favor. Mas tem pra vender. Vai ficar na faixa de 30, 40 reais, beleza? Vamos ver certinho aí. Se alguém for pedir, me fala que eu vou mandar pra vocês. O Jujuzeba! Jujuzeba! Ah! É o Jujuzeba. Juliano Rosa. Bom dia, Netão. Mig. E galera do BDA. Muito galera top o vídeo. BDA. Muito ilustrativo e técnico. O protocolag deveria ser adotado pela maioria das oficinas do Brasil e no mundo. Oh, glória a Deus. Esse é o Jujuzeba, o escrito símbolo de engajamento desse canal. Jujuzeba, então, eu tô pensando, vamos ver se a gente, só o Bardal mesmo,
se a gente coloca... Pensa no modelo, entendeu? Pensa no modelo para vender o modelo. Tô pensando nisso, vender o modelo, não franquia. Vender o modelo, tipo, eu vou lá, faço uma assessoria, transformo a oficina padrão Águia. Uau! Entendeu? Gostou? Protocolo Águia, assim, vamos pensar em algo pro ano que vem. Tá o padrão Águia, né, mesmo? Mauro MK. Netão, esses vazamentos de água poderiam ser causados por conta da bomba de água ser nova e ter mais fluxo e pressão? Belíssima pergunta do Mauro. Sim, guerreiros. Guerreiros, infelizmente ou felizmente, não sei como, qual a palavra correta de usar, é assim, quando você faz uma revisão tão profunda na caminhonete, algumas peças são usadas, são reutilizadas. Bloco, biela, enfim, vocês viram aí. Radiador. Quando você coloca peças novas, a pressão aumenta, a compressão aumenta. E aí pode acontecer esse tipo de situação aí. Entendeu? Pode acontecer esse tipo de situação. E isso é normal. O dono do carro, ele tem que ter a noção, tem que ter confiança no mecânico, de não vir com aquela... Não, mas aquela coisa assim, ó. Não, mas não tava vazando, deixei bom aí. Gente, peça não tem hora para quebrar, tá? Peça não tem hora para quebrar. Vocês viram aqui num vídeo passando o dia na Águia, um vídeo de dezembro do ano passado, esse vídeo aqui, ó. Uma Hilux. Ó a mãozinha aí. Nesse vídeo, o cliente trocou o óleo, saiu daqui, chegou no centro da cidade, andou 5 km, a caminhonete acendeu todas as luzes e pifou. Claro que o cara vem até babando em cima da oficina, né? Dizendo que montaram alguma coisa errada. A gente foi lá ver, descobrimos, tinha um curto no acessório colocado na caminhonete. Então, não tem hora para dar problema. Então, confie no seu mecânico. Tanto na honestidade dele quanto na capacidade técnica. E se ele fala, olha, estragou aqui. Pronto, você fala, então tá, estragou, vamos, como é que arruma? E não transferir pra ele a culpa. Não tem isso, gente. Não tem como. Então, vocês viram e aquilo que eu expliquei no vídeo. A colmeia nova e as caixas velhas, ali vai ter um atrito ali pra ter um assentamento ali. Isso é normal, beleza? Mas sim, com bomba nova aumenta a pressão e qualquer ponto frágil será revelado no sistema. Pedro Henrique Oficial. Netão, realmente vi seus vídeos 3 vezes e fiquei seu fã. Sucesso. Viu? Ficou nosso fã. Fã do Migui. Beleza, Pedro Henrique, então, que recebeu aí, ó. Ele falou que viu 3 vídeos e ficou fã. É o que eu sempre digo. Se você assistir 3 vídeos desse canal, você fica fã. E o Pedro Henrique falou assim, Netão. Continua o Pedro Henrique. Ele falou assim, eu sou de... Campo de Goitacazes, Rio de Janeiro. Estou querendo comprar uma Hilux. Qual ano é melhor? Respondei parabéns pelos seus vídeos explicativos. Ô, Paulo Pedro Henrique, pera só um pouquinho. Fica aqui um pouco. Pedro Henrique, é porque o Jadilson Chaves, ele vendeu a caminhonete da Hilux dele, tem o quê? Uns 6 meses. Ó, amigo Jadilson Chaves aqui, ó. A caminhonete era espetacular. Nossa, sensacional. Qual ano você compra? 15. Compra 15. Inside Black é... Na minha opinião, dessa geração Pitbull, a melhor ano. Melhor ano. Tayuri Polesso. Netão, tá, falta só mais um. Vamos terminar? Falta só mais 2. Vamos terminar? Então vamos terminar. Fica aqui. Só falta só 2 mesmo? Isso, só 2 mesmo. Mas se alguém chegar... Não, mas vamos terminar. Tá bom. Tayuri Polesso. Netão, parabéns pelo vídeo e parabéns de novo pela qualidade do serviço da oficina. Nota 12. Além disso... Ele falou nota 12 de 10. Além disso, quero relatar a experiência que tive com a oficina. Temos em casa um Gol 2016 e um S10 Flex 2016. Ambas foram trocadas óleo e filtro recentemente na concessionária. De cada uma respectivamente. E Netão, nem mesmo nas concessionárias tivemos a mesma qualidade de serviço prestado nos carros. Apenas fazem o serviço que foi pedido e no menor tempo possível. E isso que trabalham somente com agendamento, com oficina vazia. Sou do interior do Rio Grande do Sul. Realmente, Netão, o capricho e cuidado que vocês têm com os carros é incomparável. Acredito que você e sua equipe deveriam fazer um curso de como ser caprichoso e cuidadoso. Agora a pergunta, Netão. Você nunca achou... Ah, ele perguntou assim, ó. Você nunca achou... Deixa eu achar aqui a pergunta que não coube no print, guerreiros. Aí ele... Tananã, tananã. Você nunca achou uma minhoca nesse peito de aço? Sayuri, beleza, cara. Brigadão pela consideração. Guerreiros, realmente, como eu falo pra vocês aqui, na nossa região, se não tirar o peito de aço, não dá pra fazer revisão. Aqui na Águia, por exemplo. Mas vocês viram que já tem peito de aço brotando no mato.
brotando mato, a gente já tirou o peito de aço. Então, que o pessoal não faz não. É isso que é um absurdo, né? O cara agenda o serviço, a oficina tá vazia e faz nas pressas, velho. Que coisa, gente. Que absurdo, né? Guerreiros, o nosso protocolo aqui, a gente tem agendamento, mas nós temos encaixe também, tá? Final de ano é mais difícil. Verdade, dezembrão é difícil pra caramba agendamento, encaixe. Mas durante o ano, agendamento encaixe normal. Porque, como eu sempre digo, uma palavra de sucesso para qualquer prestador de serviço chama-se disponibilidade. Você tem que estar disponível para o seu cliente. Ele chegou, principalmente se ele veio até a oficina com o carro. Se ele ligar agendando, é uma coisa. Agora, se ele vem, você tem que dar um jeitinho de atender. Beleza? Jeitinho não. Um jeitão, fazer do jeito certo. Beleza, Tayuri? Beleza, guerreiros? É isso aí. Esse é o protocolo Águia. Disponibilidade. Último, amigo. Vilmar Corrêa. Tem um Pajero Full 2002, pedal de freio duro. Pode dar uma dica para mim aí? Vilmar, como você bem falou, vou te dar uma dica, é um norte. Freio duro geralmente é hidrovácuo ou bomba de vácuo. Manda olhar no seu veículo se está fazendo vácuo ou se está vazando vácuo no hidrovácuo. Hidrovácuo é aquela peça bem grande que tem ali, bem na frente do cilindro, da pedaleira ali. Faz o seguinte, esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui, eu mostro em uma Hilux, mas o diagnóstico é o mesmo, o sintoma e a solução para pedal duro de freio, o vazamento do ar. Beleza, Vilmar? Beleza! Mas, gente, guerreiros, não se esqueçam, eu não estou fazendo diagnóstico para vocês aqui. Não, vão comprando peça. Vilmar, não vai e compra um hidrovácuo, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dando uma dica e um norte. Vai ver o hidrovácuo e a bomba de vácuo. Show, guerreiros? Tudo que eu respondi aqui é norte, é dica, vai nesse rumo. Beleza? Agora você faz A, tá bom? Quê? Agora você faz assim, A. Por quê? Que eu vou falar assim, e dessa maneira acabamos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Beleza? Então vamos, prepara. Fica olhando pra câmera. Eu vou até gravar a sua voz, vai. E desta maneira, encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Então, guerreiros, como eu sempre digo pra vocês, família aqui, ó, nosso maior patrimônio, tá aqui o Mig, tá os outros meninos aí comigo. Eu falei hoje de manhã aqui para o pessoal daqui, nós somos uma família. A gente passa mais tempo aqui junto, reunido, nós aqui trabalhando, do que propriamente com nossas famílias em casa. Então, valorize, final de ano está chegando. Se possível, sempre tem um feriadão, né? Tira uma folga maior, vai fazer um passeio junto, nem que seja conhecer uma cidadezinha em volta da sua cidade. Ou então viajar, vai num hotel, passar uma noite no hotel com a família, fazer alguma coisa, um passeio junto. Beleza? Esse final de ano... A gente vai fazer a Expedição Garbosa, como todos sabem, dia 20 de dezembro. Dia 20 de dezembro a gente vai passear, vai lá para Camboriú, vamos passar na casa de alguns inscritos, vamos visitar alguns parentes, então vai ser uma rodada geral. Dedé, eu vou gravar com os dois celulares, para tiver nos dois celulares. O que vocês acham de eu gravar o canal do Mig? Canal apresentador Mig, o que vocês acham? Aí o Mig tem um monte de vídeo que ele grava lá em casa. Ele tem um monte de vídeo que ele grava. Vocês querem? Aí vocês vão pegar a criança de vocês, os filhos, e põe para assistir o canal do apresentador Mig. O que vocês acham disso? Vai ser os vídeos que o Mig faz. Ele que grava, ele que edita, ele que conversa. Não vai ter nada profissional. É do Mig, tudo dele. O que você acha dessa ideia aí? Vamos lá? Aí você coloca as crianças. Vai ser conteúdo para criança, tudo certinho, bonitinho. Então, o que vocês acham? Gostou dessa ideia? Sim. Canal do apresentador Mig. Sim, Dada, mas como que eu vou gravar um vídeo muito grande desses? Porque o meu celular tá muito cheio de vídeo, não vai caber esse vídeo muito grandalhão. Não, mas você faz o seguinte, você dá uma limpada depois. Mas não precisa gravar vidão, grava só vidinho. Entendeu? Você grava só vídeo pequeno. Ah, eu gravei muito vidão. Você gravou muito vidão? Uhum. Então vamos encerrar. Tá, mas peraí. Então você vai colocar lá no seu computador e tirar os vídeos que quando tirar. Sim, todos, eu vou tirar. Todos. É, tá bom, ele já tem um monte de vídeo gravado já, então eu vou tirar, beleza? Uhum. Então vamos encerrar? Sim. E pra encerrar um vídeo sabadão, só há uma maneira, que é a palavra das gêmeas. E assistam aí! É 10,
É 20. É 30. É 40 mil inscritos. O canal do Tio Neto está bombando. Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações. Um abraço, Tio Neto. Coração. Tchau. Vamos lá agora. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço. Garra na orelha do Mig, domingo não tem vídeo. Ah, é também caminhonete. Pronto.